Mais uma vez, volta à questão do contentamento, né? Uhum. A pessoa, quando não está contente com aquilo que ela tem, ela acaba querendo cobiçar o que outros têm. E o oposto disso é nós entendemos que podemos alcançar sim coisas, mas pelo trabalho e com a bênção do Senhor. Porque o ser humano tem que, desse contentamento, você colocou aqui muito bem, Paulo vai dizer isso nas suas cartas, nas cartas ele fala assim, aprendi a viver contente em Em todas as todo situações da momento. vida. E o contentamento é um remédio para o coração. Porque, veja, tem pessoas que têm muito e estão descontentes, ainda que tenham muito. Então, a maneira de viver de forma simples é um remédio, inclusive, para muitas doenças, depressão, ansiedade. Muitas pessoas que se apavoram diante de imaginar que estão perdendo aquilo que têm, não conseguem dormir à noite com medo de... Porque hoje a gente vive numa sociedade assim, muitos dormem ricos e acordam pobres. Uma variação na bolsa, é uma situação econômica, pode mudar a situação do dia para a noite. E essa sociedade do consumo aprendeu a viver dependente dos bens, de ter mais e mais. Olá, meus amigos e irmãos, a graça e a paz do Senhor Jesus. De onde vem a cobiça? No vídeo de hoje continuaremos estudando a respeito do 10º mandamento da lei de Deus. Iremos continuar estudando a respeito da cobiça. E a cobiça, ela é algo que tem tirado o sossego, a paz de muita gente. Pessoas que não se contentam com o que têm e passam a cobiçar as coisas dos outros. E fazendo isso, elas estão adoecendo cada vez mais. Pois na nossa geração, as pessoas tendem a querer coisas que não estão ao seu alcance, e muitas pessoas têm adoecido por causa da cobiça. E no vídeo de hoje iremos estudar mais a respeito desse assunto. Se você é novo por aqui, peço que você se inscreva no canal. E se você gostar do conteúdo, não se esqueça de deixar o seu like e de também compartilhar esse vídeo com mais pessoas, para que as pessoas também, assim como você, estejam aprendendo mais a respeito da palavra de Deus. Que Jesus te abençoe, te guarde e fique agora com o vídeo. E de onde provém a cobiça? Pastor Tiago, ela tem uma raiz, tem uma Tem. fonte, de onde ela vem? De onde Tem. nasce isso no coração humano? Tem um texto da Bíblia, né, que está descrito ali no Evangelho de Marcos, no capítulo 7. Eu vou até ler na versão Palavra Viva aqui, que diz assim: Porque de dentro do coração dos homens vêm os maus pensamentos, as imoralidades sexuais, os roubos, os assassínios, os adultérios. E olha o detalhe, os desejos de possuir o que pertence aos outros. A cobiça. A cobiça. Então, a Bíblia apresenta, pastor, que a cobiça, o desejar, o desejo desenfreado de ter aquilo que é do outro, isso vem de um coração pecaminoso. Isso vem de uma natureza pecaminosa. E, querendo ou não, pastor, todos nós temos esta natureza. Se não temos Cristo dominando o nosso coração, não temos o Espírito Santo dirigindo a nossa mente, nós temos essa natureza. E é interessante porque, querendo ou não, a cobiça ela trabalha muito o coração. Porque nos outros mandamentos, não roubar, não adulterar, né? Não falar mentiras, tudo isso passa antes pelo crivo do pensamento. Então, se a pessoa não tem pensamentos dirigidos por Deus, ela vai cobiçar e os próximos passos são a quebra de todos os outros mandamentos. Você falando sobre a questão da origem ser do coração, ontem ainda alguém me perguntou assim: Pastor, a gente age como age, a nossa tendência para o pecado, isso a gente nasce com isso ou a gente aprende na sociedade? A gente aprende no convívio, né? É verdade que a sociedade ela dá ênfase a isso. Estamos vendo um momento no Brasil, por exemplo, onde parece que a injustiça tem mais valor que a justiça. Mas nós não nós nascemos já com isso, né? É uma tendência herdada. E a gente entende que por causa do pecado dos primeiros pais, nascemos com essa tendência. Mas uma tendência que, pela graça de Cristo, pode ser vencida, não é Amém. isso? Agora, se nós não frearmos a cobiça, Pastor Alex, o que ela pode nos levar a fazer? Lá em Miqueias, capítulo 2, verso 2, é colocada uma situação. Em Miqueias, capítulo 2, verso 2, está escrito assim. Eu vou ler a partir do versículo 1 para a gente entender o contexto. Ai daqueles que planejam maldade, os que tramam mal em suas camas, quando alvorece eles os executam, porque isso eles podem fazer. Cobiçam terrenos, se apoderam deles, cobiçam casas, as tomam, fazem violência ao homem e à sua família, a ele e aos seus herdeiros. Então, o que a Bíblia está querendo nos dizer aqui, o próprio profeta Miqueias? Como nós falamos, tudo começa no coração,
mas o coração pode planejar o mal. Uhum. Quando você cobiça, você deseja aquilo que é alheio, você começa a travar uma maneira de obter ilicitamente aquilo que não pertence a você. E aí nós temos isso por trás de roubos, de crimes de propriedade, de posse de coisas que não nos pertencem, né? Uhum. Interessante como isso é muito comum hoje, né? A gente hoje não pode descuidar em nenhum momento de um bem particular, pessoal. Até mesmo o celular, quando nós estamos, porque o mundo está cheio desse tipo de pensamento. Uhum. Eu posso obter de maneira ilícita, né? E a gente está falando de materialismo, né? Mas talvez alguém possa estar ouvindo o que a gente está comentando aqui e dizer, mas quer dizer então que o Evangelho ele deseja que eu sempre não tenha nada, né? Não tenha posses? Não. É, o Evangelho ele nos transforma de uma forma integral e Deus quer que a gente tenha uma boa vida aqui nessa terra. Mas eu acho que o problema é o amor a essas coisas. Uhum. Porque a gente passa a amar as bênçãos que Deus nos dá em vez de amarmos o Deus que tanto nos abençoa. E a Bíblia nos explica que nós devemos garantir o nosso pão de cada dia, o essencial. Viver de uma forma simples é a maneira bíblica de se viver. E que se quisermos ou desejarmos algo como uma propriedade, devemos trabalhar para obter aquilo. Uhum. É por isso que a Bíblia desaprova qualquer meio de você conseguir algo de maneira ilícita ou de maneira que não seja fruto do teu suor, do teu trabalho, daquilo que você plantou e agora você vai colher, não é? Mais uma vez, volta a questão do contentamento, né? Uhum. A pessoa, quando não está contente com aquilo que ela tem, ela acaba querendo cobiçar o que outros têm. E o oposto disso é nós entendermos que podemos alcançar sim coisas, mas pelo trabalho e com a bênção do Senhor. Porque o ser humano tem que, desse contentamento, você colocou aqui muito bem, Paulo vai dizer isso nas suas cartas, uma das cartas ele fala assim, aprendi a viver contente em todas as situações da vida. E o contentamento é um remédio para o coração. Porque veja, tem pessoas que têm muito e estão descontentes, uhum. ainda que tenham muito. Então, a maneira de viver de forma simples é um remédio, inclusive, para muitas doenças, depressão, uhum. ansiedade, muitas pessoas que se apavoram diante de imaginar que estão perdendo aquilo que têm, não conseguem dormir à noite com medo de... Porque hoje a gente vive numa sociedade assim, muitos dormem ricos e acordam pobres. Uhum. Uma variação na bolsa, é uma situação econômica, pode mudar a situação do dia para a noite. E essa sociedade do consumo aprendeu a viver dependente dos bens, de ter mais e mais, né? Nós aplaudimos o consumo massivo e desenfreado tantas vezes. Então, esse viver com contentamento é uma das maneiras de eu poder cumprir aquilo que Deus tem para mim nessa terra. Viver contente. Uma outra maneira é entender que tudo é passageiro. Tudo nesse mundo, ele vai passar. Então a gente às vezes aplaude um camarada que amanhã ou depois ele já sai do foco, não é? Passou. Os bens materiais são passageiros. É interessante, eu vejo agora na rua, quando eu estou voltando para casa, você deve ver isso também, carros antigos. O Brasil tem um fenômeno. Nós tivemos no passado uma frota de carros mais nova. Hoje nós estamos com uma frota envelhecendo. E eu fico vendo, por exemplo, lá um Corcel 2, carros que estão ainda rodando muitas vezes. Esses carros antigos, que foram carro que meu pai teve, um Del Rey, por exemplo, né? Um Chevette 79. Exatamente. E eu fico pensando assim quando eu encontro um desses. Um dia, isso foi um objeto de desejo de alguém. Mas hoje não vale mais nada, a não ser no museu de automóvel. Então, tudo que nós desejamos hoje, amanhã vai ser objeto de esquecimento. Uhum. Uma TV que você compra em 48 vezes... Quando termina de pagar... Ela já está obsoleta. Uhum. Né? Você já está com um material envelhecido na tua casa. Então, a pergunta que nós fazemos é, vale a pena a gente viver estressado por bens materiais, desejando que é o último modelo na vitrine, se nós temos muito mais aproveitado essa vida? Então está aí, esse é o tema da cobiça que hoje estamos entendendo melhor para nos precaver da mesma e não incorrermos nesse pecado. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e também compartilhar o vídeo. Que Jesus te abençoe e até a próxima.